sentida, detetives armados. Eu resolvo esses casos que nem a polícia é capaz. Casos raros, você acreditaria se eu te dissesse que existem pessoas com poderes sobrenaturais. Na minha tentativa de suicídio, eu conheço o Atsu. É ali que se dá o início, uma amizade ali surge. Se você me ajudar, eu te ajudo. Você será recompensado, eu te juro. Eu vou assumir esse caso, se crer que você casa, eu caso. Desde que eu te vi me indago, tudo seria por acaso. Esse monstro de sofanato, ele te segue. E você foi banido por despesa, isso não me deve.